Quem pisa esta areia dourada não deixa marcas apenas junto ao mar. Deixa também, na memória, marcas que não se apagam. Imagens, paisagens, contrastes. A visão de uma ilha que nos transporta a recantos paradisíacos. Porto Santo é o nosso destino. O refúgio sereno, quente, tantas vezes romântico. Seja de barco ou de avião, chegar aqui é muito fácil. O Aeroporto Internacional tem voos diários para o Funchal, Lisboa e Londres e o ferry faz ligação por mar ao Funchal. Quem aqui chega, fica logo com o olhar preso num azul intenso, mas translúcido. Um convite a mergulhar nestas águas calmas com temperaturas agradáveis durante todo o ano. No fundo, há um mar por descobrir. À tona, as ondas abraçam a areia e mostram porque lhe chamamos Ilha Dourada. Quilómetros de um areal macio e impoluto fazem de Porto Santo um destino ímpar para a época balnear. Com sol, mar e calor, o repouso é absoluto. Mas este pedaço de terra não é só praia. No Porto Santo encontramos património. Tendo sido a primeira ilha do arquipélago da Madeira a ser colonizada há 600 anos pelos navegadores portugueses, viveu rápidas transformações. Cristóvão Colombo terá vivido aqui com a sua mulher Filipa Muniz e dizem que foi daqui que planeou a viagem que o levaria a descobrir as Américas. No centro histórico da vila, encontramos a Igreja Matriz, jardins e monumentos e um espaço onde dá prazer passear. Ao deixarmo-nos levar pela beleza da ilha, encontramos miradouros estrategicamente posicionados. Obrigatório parar, contemplar a paisagem e aproveitar o momento. De paisagens áridas com pouca vegetação, Porto Santo acusa a proximidade da costa africana. Ainda assim, esconde recantos verdejantes que nos remetem ao verde luxuriante da vizinha Madeira. Neste pequeno jardim botânico, é possível refrescar na sombra das árvores e conhecer algumas espécies de aves. Entre o que de melhor se encontra no Porto Santo, estão as excelentes unidades hoteleiras. Num ambiente tranquilo, encontramos o Inatel. Um hotel vocacionado para acolher toda a família e garantir alojamento de qualidade. Trinta e seis quartos totalmente equipados proporcionam o conforto necessário. Thank you.
Situado no cabeço da ponte, esta unidade dispõe de piscina exterior, jardim e parque infantil para o divertimento dos mais pequenos. A oferta estende-se ainda ao serviço de bar e ao restaurante, com uma notável cozinha, onde é possível encontrar os sabores da região. Inatel Porto Santo, podemos deixar-nos ficar, usufruir do ambiente calmo que esta unidade turística nos oferece durante todo o ano. Depois do devido descanso, o sol regressa e muitas atividades estão à nossa espera. 42 km² de ilha sugerem experiências bastante diversificadas. Num passeio de jeep ou em percursos pedestres, haverá sempre paisagens deslumbrantes. Ao percorrer veredas seguras, encontramos lugares recônditos, quase intocáveis. É de aproveitar o dia também para subir ao Pico da Ana Ferreira. Lá encontramos gigantes colunas de basalto formadas há milhares de anos pelas atividades vulcânicas. Para quem prefere pôr os pés no mar,
a ponta da calheta é perfeita. As rochas desenham pequenas poças de água onde se esconde matéria viva de um ecossistema classificado como reserva natural. Outra opção será alugar bicicletas e pedalar pela ilha. Nas planícies ou na serra, o que importa é sentir o vento quente no rosto. Mas o Porto Santo é feito não só de paisagens áridas. Um viçoso campo de golfe combina a beleza natural da ilha com um jogo desafiante. Profissionais e jogadores menos experientes encontram aqui um espaço amplo e único. Desenhado por Severiano Ballesteros, o percurso de 18 buracos é sensacional. A sul permite usufruir da vista sobre a praia e a norte destaca-se a beleza das escarpas rochosas. Na água do mar e nas algas marinhas de Porto Santo, encontramos elementos saudáveis para o nosso bem-estar. Entregamos-nos aos prazeres da talassoterapia e aproveitamos para um relaxamento a dois. Santo, vivemos experiências inesquecíveis. Este é um oásis em pleno Atlântico. Um destino magnífico para umas férias apaixonadas. Uma viagem para viver o romance e brindar à vida. Longe de tudo e aqui tão perto. O que encontramos no Porto Santo? Uma ilha que nos sugere gestos simples, como desenhar um sorriso ou soltar um abraço.